tô aqui pra mostrar pra vocês. As meninas estão desse jeito. Desse jeito daqui, olha. Cheia de toalhas. Deixa eu mostrar melhor. Estão vendo as toalhas? As meninas estão desse jeito por causa que elas pegaram chuva. Aí eu coloquei toalhas nelas para elas ficarem sequinhas. E a Pérola não comeu vários dias. Pérola, você quer comer? Quero sim, mamãe, quero comer. Você quer comer o quê? Um danoninho de laranja com leitinho. E você? Eu quero comer uma água com a minha outra mamadeira e eu quero comer frutinha. Tá bom. E esse avental, ó, eu vou dividir para as duas, tá vendo, gente? Agora esperem só um minutinho. Já busquei o da Pérola, do jeito que ela pediu. Olhem só. E a mamadeira da Pérola. Agora só falta fazer o da Júlia. Pronto, gente. Peguei outra mamadeira pra Júlia. Peguei as frutinhas que ela pediu. Eita. Eita, que tá caindo fruta. Tem muito mais fruta do que isso que eu mostrei pra vocês. E a colherzinha da Júlia, que é essa que veio com ela. Então, gente, como elas são... Como a Júlia é menorzinha e ela não gosta muito demorado, eu vou dar primeiro dela. Abre a boquinha, Júlia. Eita, eita, eita. Eita, pra comer, Júlia. Então, gente, eu já fiz só um desafio, que foi da maquiagem surpresa. Se vocês querem mais desafios, deixa aqui embaixo, ó. Apareceu meu rosto, não foi? Deixa aqui embaixo nos comentários. Gente, deixa mesmo, tá? Quase não dá pra ver a pérola direito. Eita. E depois eu vou dar um banhinho nela, gente. Pena que não vai dar pra gravar o banhinho. Aí eu só tô gravando hoje porque eu tava na casa do meu avô. Tava me divertindo muito. Dava pra eu gravar vídeos, mas só que eu não quis gravar vídeo, gente, porque eu fiquei com vergonha. Aí por isso. Pronto, olha o aviãozinho. Que gostoso, mãe. Eita, que bebê. Eita, meu Deus, que gostoso, né? Pessoal, tá muito gostoso.